paz do Senhor Jesus, amém? Amém! Eu sei que você escolheu esperar o Anderson Freire nessa noite, né? Tá aí esperando até agora. Já vamos chamar o nosso querido Anderson Freire. Que alegria estar aqui nessa noite. Eu quero começar perguntando aqui, quem ainda que não se casou, levante a mão. Quem não casou? Aí atrás, quem ainda não casou, aí atrás, levanta a mão. Senhor, precisamos fazer uma oração forte nessa noite, amém? Tá, quem que não casou, mas está num relacionamento sério, levanta a mão. Você não casou, mas... Olha, Deus está fazendo a obra em Mariana, amém? Não está assim, meu Deus, como Deus está abençoando os jovens de Mariana, não está. Quer ver? Quem não casou e não está num relacionamento sério, porque você está aí sozinho, você, Jesus, à espera de um milagre. Levante a mão, lá atrás, levanta a mão que eu quero ver. Vou orar por você, Senhor, tu sabes, meu Deus. Faz um milagre. Que luta, né, irmãos? O jovem que não casou sabe a luta que é estar solteiro. O povo persegue a gente, não é verdade? A gente vai na festa de família, as pessoas não perguntam se a gente tá bem, não, já viu? A gente fica muito tempo sem encontrar alguém, qual é a primeira pergunta que as pessoas fazem pra você? Já casou? Já tá namorando? Que provação, né? Que perseguição. Quem já casou aqui na praça hoje? Levante a mão. Casados, cadê o time de casados? Aí atrás, aí atrás. Aí na rua, cadê o time de casados? Amém, você que já casou, toque em quem não casou do seu lado e fala assim: eu te abençoo. Pausão do matrimônio, do casamento. Vai lá, libera uma bênção, né, pastor? Isso que o povo tá demorando a casar, não tá? Sangue de Jesus tem poder. Sangue do Cordeiro. Ó, eu vou me apresentar aqui rapidinho. Nós já vamos ouvir o Anderson Freire. Eu gosto de falar sobre o casamento, porque você viu, eu falei de casamento, todo mundo riu aqui. O povo já ficou tudo feliz. E olha, quem está sozinho, irmãos, fica até o final da mensagem, porque eu vou fazer uma oração, irmãos, que eu tenho feito no Brasil inteiro. E quando eu oro, jovem, Deus traz a pessoa amada em 72 horas. Aí, eita, o mistério é forte, igreja, aleluia. Aí o povo gosta, né? Porque olha só, tem uns aqui que dizem assim: pastor Nelson, eu não escolhi esperar, pastor. A espera que me escolheu, é diferente. Pastor, não tenho mais idade para esperar, não, pastor. Eu já passei dessa fase, pastor. Preciso de um milagre, estou à espera de um milagre. E sou muito grato a Deus por estar em Mariana. Eu quero registrar esse momento agradecendo ao Conselho de Pastores da cidade pela confiança, né? E através da diretoria do Conselho de Pastores, eu quero expressar a minha gratidão pela oportunidade de me convidar aqui nessa noite. Eu sei que a grande maioria aqui não me conhece. Se você nunca me viu, você não está perdendo absolutamente nada, né? Mas é um prazer estar com você. Eu me chamo Nelson, eu sou um carioca, eu sou pastor há 20 anos, eu sou pastor e trabalho com adolescentes e jovens. Comecei a trabalhar com jovem há pouco tempo. Eu comecei a trabalhar com adolescentes em 1991. Quem aqui não era nascido em 91? Levante a mão. Senhor, me senti agora o tio Nelson. Meu Deus do céu. Mas, glória a Deus. E eu trabalhando com adolescentes e jovens, eu comecei a ver que a área que mais mexe com os adolescentes na igreja, na escola, no trabalho, que mais mexe com os jovens é vida sentimental, vida amorosa. O povo quer namorar, mas o povo se arrebenta, meu Deus. É aquele negócio, né, irmã? Jesus te ama, o crush não, se luta, não é verdade? Mas é um grande desafio. Mas não trabalhei só com adolescente e jovem, também trabalho com casados há 18 anos. E aos casados que estão aqui, eu sei os desafios da vida a dois. Como é difícil os desafios do casamento, os desafios de nos tornarmos uma só carne. E eu acredito muito na família, sabe, irmãos?
E foi em 2011 que eu comecei uma campanha chamada Eu Escolhi Esperar. Alguém aqui já ouviu falar do Eu Escolhi Esperar na internet? Quem já escolheu, quem já viu do Escolhi Esperar? Levanta a mão, perfil, Instagram. Quem nunca ouviu falar do Escolhi Esperar? Levante a mão. Arrependei-vos. Mas é que a gente lá, nós temos mais de 4 milhões de seguidores nas redes sociais. Né? Eu já estive em vários programas de televisão. Você não me conhece, mas olha, Deus já me levou na Ana Maria Braga. Não. O Louro José escolheu esperar. Tá lá no YouTube, você pode ver ele falando que ele escolheu esperar. Você, já estive na Fátima Bernardes. Já estive no Profissão Repórter, no Caco Barcelos. Já estive no Rodrigo Faro, na Hora do Faro. Né? Eu fiquei lá quase uma hora no ar, quase uma hora, pro Brasil inteiro, contando como que o casamento, irmãos, é uma bênção, que família é um projeto de Deus. E sabe uma coisa? É um projeto de Deus, não é só para quem é da igreja, não. A família é uma bênção para toda a humanidade. Nenhum sucesso na vida, irmãos, justifica uma família, um casamento fracassado. E vida sentimental é uma área que mexe com todo mundo, desde o adulto até o jovem, o adolescente, até criança. Até criança já sofre, porque a criança entra pra escola, já pergunta: e aí, já tem namoradinho na escola? Já! Não é assim? Então é um desafio muito grande. Na adolescência, o adolescente é pressionado na escola a namorar. Eu, às vezes, quando eu fui na Fátima Bernardes, a Fátima Bernardes me perguntou: pastor, qual o segredo, pastor, pra fazer o jovem esperar, pastor? O jovem tem pressa, o jovem não quer esperar. Né? E na verdade ela me perguntou também: pastor, como surgiu o Escolhi Esperar? E na verdade, o Escolhi Esperar é a história da minha vida, eu escolhi esperar. Eu fui criado na igreja pela minha mãe, que está lá na nossa lojinha lá atrás, minha mãe Esther. Fui criado pela minha mãe. Ah, minha mãe está lá, ó, dando tchauzinho, dá tchau, querendo aparecer, né, mãe? Aparecida você. Nela, minha mãe Esther, está lá na nossa loja com os nossos produtos lá atrás. Mas eu quero meditar na palavra de Deus essa noite, em Mateus capítulo 9, versículo... Mateus 9, eu sei que muita gente não trouxe Bíblia hoje aqui para a praça, mas se você trouxe, é Mateus capítulo 9, versículo 16. Eu não vou demorar, irmãos, pode deixar. Eu escolhi esperar, mas você não, tá? A gente já vai já para a bênção dessa noite. Eu sei que muitos aqui querem ouvir e adorar Jesus, né? Entronizar a Jesus nessa praça hoje. Nós já tivemos aqui duas ministrações aqui abençoadas com ministérios diferentes. E nós estamos na expectativa aqui do nosso irmão precioso, Anderson Freire. Mas eu quero terminar a minha participação nessa noite deixando uma palavra para você, para sua família, para o seu coração. Em Mateus capítulo 9, versículo 16 e 17. Mateus 9, 16 e 17 diz assim a palavra de Deus. Disse Jesus: não, ninguém põe remendo de pano novo em roupa velha, porque o remendo rasga as partes da veste e a abertura fica maior ainda. Versículo 17, Jesus diz assim, ó: nem se põe vinho novo em odres velhos, do contrário, rompam-se os odres, derrama-se o vinho e os odres se perdem. Mas põe-se vinho novo em odres novos, e ambos se conservam. Amém? Jesus disse que vinho novo se põe em odres novos. E aí eu estava contando para vocês minha história, porque eu fui assim, até os 10 anos eu fui para a igreja com a minha mãe todo domingo. E eu era só uma criança. E todo domingo para a igreja não faz de você um filho de Deus. E só na igreja não basta. Eu ia com a minha mãe todo dia, todo domingo eu estava na igreja com a minha mãe. Mas você, se você for, por exemplo, ao McDonald's toda semana, você não vai virar um Big Mac. Para você virar um filho de Deus, você tem que entregar a sua vida para Ele, amém? A Bíblia diz que todos quanto receberem, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Então, com 10 anos de idade, foi quando eu entreguei minha vida para Jesus e nunca mais tomei de volta. Mas eu era só uma criança e eu ia entrar numa fase chamada adolescência. E, gente, que fase difícil e desafiadora é a adolescência. Quem aqui tem menos de 18 anos? Levante a mão.
Olha só, Jesus que prova, né? Na adolescência a gente pensa num povo que sofre no amor adolescente. Adolescente sofre por amor, já percebeu? Sangue de Jesus sem poder. Os jovens não sofrem por amor. Tudo sofrido já. Mas os adolescentes, Jesus amado, como sofre por amor. E eu não queria sofrer igual todo adolescente sofria. Eu não queria me machucar igual todo adolescente se machucava. Então, eu aprendi que para não sofrer igual todo adolescente sofre, eu tinha que parar de viver igual todo adolescente vivia. E foi que, além de entregar minha vida para Jesus, eu entendi que debaixo do céu há um tempo determinado para todas as coisas. E que às vezes os adolescentes falam comigo: pastor, imagina, nós temos mais de 4 milhões de seguidores na internet. E milhares de adolescentes que dizem: pastor, me machuquei no amor. E eu falo para os adolescentes, para os jovens: queridos, o amor não machuca ninguém. O que machuca é vivê-lo fora dos planos de Deus. Quando você faz escolhas fora da vontade de Deus, você se machuca, você se arrebenta. E na vida amorosa não é diferente. Então, mas eu não fui jovem, não fui adolescente a vida inteira. Eu entrei na juventude. Rapaz, eu sei que é você estar na igreja, você ser um jovem cristão nesses tempos modernos. Que luta, que desafio, né? Primeiro porque as pessoas não podem ver ninguém sozinho, porque as pessoas acham que você está sozinho, você está encalhado. Aí as pessoas querem empurrar alguém para você. O problema é que a maioria das vezes as pessoas que são empurradas para você, quase sempre é aquela tranqueira que ninguém quer. Aí, ó, Deus falando, não é verdade? E aí, às vezes, também os que estão dando sopa no WhatsApp, os que estão aí dando em cima na varoagem solta, né? Ai, só Jesus na causa. Então, uma área muito difícil. Namoro é o que mais tira adolescente da igreja. Você sabia disso? O que mais afasta adolescentes da igreja é a vida amorosa. E namoro que dá errado é o que mais esfria e abate a fé dos nossos jovens. E se tem uma coisa que também destrói muitos homens e muitas mulheres, são casamentos destruídos, casamentos detonados, famílias arrebentadas. Nessa noite, alguns estão aqui, mas só Deus sabe o que você passa dentro da sua casa. Aqui tem jovens que só Deus sabe o que acontece dentro da sua família. Tem jovens aqui que tem pavor e nunca querem casar, porque viram que os pais passaram. E aí você tem medo de sofrer igual tua mãe sofreu, igual teu pai sofreu. Tem maridos aqui nessa noite, tem esposas aqui nessa noite, que sabe, você está na igreja todo domingo, vocês carregam uma Bíblia, vocês levam um sorriso no rosto, mas só Deus sabe a história que está por trás de tanta dor e tanto sofrimento por trás de um relacionamento conjugal, de uma família que está passando por uma crise. E foi por isso, queridos, que eu comecei o Escolha Esperar. O Escolha Esperar, muita gente acha assim que o Escolha Esperar é para o jovem ficar esperando o amor da sua vida, né? Aí os jovens estão esperando o amor da sua vida bater na sua porta. Mas o amor da nossa vida não bate na nossa porta. Quem bate na nossa porta é o carteiro, né? Ele bate na porta. O amor não! O amor não é assim que funciona. Mas sabe, e muitas vezes o jovem fica esperando. Aí estão nos movimentos, eu escolhi encalhar, né? Não casa, e aí fica só sofrendo, se machucando na mão das pessoas. E esse não é o propósito de Deus para a nossa vida. E foi vendo justamente os casamentos, queridos, que eu comecei a fazer um trabalho para o jovem solteiro. Porque como pastor de casados, eu comecei a ver que a maioria dos problemas do casamento, você que já casou, você sabia que 80% das brigas no seu casamento não aconteceriam se alguém tivesse te ensinado quando você estava solteiro? Você sabia que a maioria dos conflitos dentro do casamento acontecem porque o casal chega despreparado para o casamento? E como conselheiro de casados, em 15 anos, dando conselhos para casados, eu comecei a ver que os casais falam assim: pastor, sabe o que a gente quer divorciar? Pastor, nós queremos divorciar porque o casamento acabou, o amor acabou, o casamento desgastou, pastor. E às vezes, não é o casamento que desgasta, as pessoas chegam desgastadas no casamento. E aí você se arrebenta na juventude,
E quando você chega na vida de casado, você está só o caco por dentro. E aí não tem casamento que se sustente. Não tem família que se estruture. E aí eu comecei a perceber que vida de solteiro não é o tempo de fazer o que você quer. A vida de solteiro é a semeadura que você colhe no tempo de casado. Que tudo que você faz quando você está solteiro hoje é o que você vai levar para dentro do seu casamento amanhã. E aí eu comecei o Escolha Esperar, que é uma campanha de preservação sexual. É uma campanha para ensinar o jovem a importância de se preservar, de se guardar para o casamento. Que o casamento é uma bênção, que se relacionar com uma pessoa que nós amamos é maravilhoso, é prazeroso, mas que deixam marcas. Que se você entrar numa furada, você vai levar marcas, decepções e feridas para o resto da sua vida, inclusive para o seu futuro casamento. E eu comecei o Escolha Esperar, então, para tentar ajudar as pessoas a lidarem com isso. Mas não é fácil. O Escolha Esperar é uma campanha de preservação sexual. Ensina o jovem a importância de guardar o seu corpo, que é templo do Espírito Santo, até o seu casamento. Isso não é fácil, irmãos. Eu sei, porque tempo atrás eu fui dar uma entrevista numa emissora da Rede Globo. Aí eu cheguei lá e era um debate. E eles tinham convidado no debate uma psicóloga, uma sexóloga, uma antropóloga e uma taróloga. Não, a taróloga é brincadeira, eu queria ver se você estava prestando atenção no que eu estou falando. Mas eles convidaram a antropóloga, uma socióloga e uma psicóloga. E o debate era jovens que decidiram se guardar para o seu casamento. E para eles era um absurdo, porque em dias tão modernos, você levantar uma bandeira do tempo dos nossos avós, esse negócio que o jovem tem que esperar até o casamento para ter suas experiências íntimas. Que isso, gente? O mundo evoluiu. E aí elas estavam discutindo o primeiro bloco. E pai e tal. Aí, não, meu Deus, que absurdo, que coisa retrógrada. O adolescente, se ele se sente amado e se ele encontra alguém que ama, tem que se entregar por inteiro. Parará, parará, parará. Eu falei, Jesus amado, o que eu estou fazendo aqui? Quando terminou o bloco, ela ia chamar os comerciais e falou assim, ó, no próximo bloco, nós vamos chamar aqui um homem que inventou que o sexo antes do casamento é pecado. Aí ela olhou pra mim. Aí eu olhei pra porta e falei, Jesus vai entrar por aquela porta ali. Não é possível, meu Deus. Aí veio o comercial. Quando voltou do comercial, aí a apresentadora da Globo falou assim, bom, estamos de volta, o debate de hoje, jovens que se guardam para o casamento, tá aqui a fulana, beltana, já falamos aqui, você que está ligando agora a TV, bom, deixa eu te falar aqui, hoje o debate é sobre sexualidade do jovem e do adolescente, você concorda que o jovem deve se guardar para o casamento? E aí Parará repetiu tudo que tinha falado no bloco anterior, falou assim, nós vamos ouvir agora um pastor que é contra o sexo. Falei, Senhor Jesus, o inimigo está furioso. Pastor, seja bem-vindo ao nosso programa. Boa noite. Falei, boa noite. Acho que vocês, prazer estar aqui. Obrigado pelo convite, mas vocês chamaram o pastor errado. Eu não sou o pastor contra o sexo, eu sou o pastor do sexo. Aí a mulher regalou um olhão assim, ó, olhou para a produção. Eu falei, eu ensino que as pessoas devem mesmo não é, ser feliz. Eu já fiz, é uma benção. Aí a mulher falou assim, ela já é quase quadrada. Eu falei, meu Deus, ela estava acreditando. Eu falei, brincadeira, gente, brincadeira. É, mas eu falei, bom, e aí eu expliquei, eu pude explicar, as pessoas têm uma visão errada sobre isso, e eu falei, tudo tem seu tempo, tudo tem sua hora certa, o seu momento certo, amém? Deus tem um propósito para todas as áreas da sua vida, amém? Deus tem um tempo certo para cumprir promessas na sua vida, amém? Então é um grande desafio, mas não é um desafio só sobre vida sexualidade, não. É um desafio também na vida amorosa. Esses dias atrás, eu estava no aeroporto e cheguei no balcão da companhia aérea, a atendente chegou para mim assim, o senhor está com malas? Eu falei, eu tenho umas caixas aqui. Ela falou, o senhor pode colocar as caixas aqui na balança? Eu falei, posso, senhor, coloquei na balança. Aí ela olhou para mim e falou assim, o senhor, é lei.
E eu preciso saber o que tem dentro da caixa. Eu falei, ah, são livros. Eu falei, ah, que legal, livros, ok. Eu vou ter que abrir, tá, moço, a sua caixa. Eu falei, pode ficar à vontade, são livros da nossa campanha. São livros. Ela falou, mas são livros do quê? Eu falei, são livros de uma campanha que eu tenho na internet chamada Eu Escolhi Esperar. Quando eu falei isso, ela... Aquele da mãozinha no Facebook, eu curto a página de vocês, moço. Mas eu não escolhi esperar. Eu falei, ai, eu odeio esperar, moço. Eu falei, eu também não gosto, não. Inclusive, tô aqui esperando a senhora me atender. É, então, vamos agilizar, faz a parte, vamos deixar pra bater papo outro dia. Vai lá na igreja, né? Mas aí, naquele momento, o Espírito Santo falou comigo e eu fiz uma pergunta pra ela. Eu falei, moça, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu sei que você odeia esperar. Mas você gostaria de viver um amor pra sua vida inteira? Você gostaria de viver um amor que dure pra sempre? Ela olhou pra mim e falou assim, ai, moço, isso é o que eu mais quero. E naquela hora, sabe o que o Espírito Santo falou no meu coração, tá vendo? Todos nós queremos viver um amor que dure para sempre, mas nós não estamos dispostos a pagar o preço de esperar por ele. Então, jovens, eu paguei o preço caro antes, para não ter que pagar um preço caro depois. Porque, queridos, para terminar, a nossa vida, ela não é feita de sorte. A nossa vida é feita das escolhas que você faz. Fala para a pessoa do seu lado aí, ó, a sua vida é feita de escolhas. Fala para a pessoa do seu lado. Hoje, você faz as suas escolhas. Amanhã são as suas escolhas que fazem você. Agora, eu não vou falar agora de vida amorosa. Eu quero falar da sua vida agora. Quando você olha para a sua vida, se você olhar para a sua vida, você não está satisfeito com a vida que você está vivendo hoje, se a vida que você está vivendo hoje está muito longe dos sonhos que você tem, dos objetivos de vida que você traçou, se você não está feliz com a vida que você está vivendo hoje, está na hora de você ver as escolhas que você faz. Sabe, queridos, eu quero terminar a minha palavra, porque eu sou pastor há 20 anos. E nesses 20 anos de ministério, sabe o que mais dói em mim? É ver tanta gente na igreja machucada, ferida. Aqui nessa noite, é uma noite linda em Mariana hoje. Os céus estão baixinhos nessa noite. Você está vendo os céus das estrelas, mas há um ambiente celestial nessa noite, nesse lugar. Porque os seres que estão nos céus, na morada de Deus, os anjos do Senhor estão acampados aqui nesse lugar. Nessa noite. O reino de Deus está estabelecido em Mariana nessa noite. Porque há um povo que ama o Senhor aqui nesse lugar. Porque nós estamos entronizando a Jesus nesse lugar, nessa praça, nessa noite. Jesus não está aqui porque é um culto evangélico, não. Jesus está aqui porque é um povo que o atrai, é diferente. Jesus está aqui porque há corações que estão aqui, não para ver o homem, mas são corações que vieram aqui para adorar a Deus em espírito e em verdade. E é isso que atrai o reino de Deus. E o reino de Deus está fluindo aqui nesse lugar. Nós estamos, às vezes, amontoados de gente, mas há um rio fluindo no nosso meio que os seus olhos não veem. Um rio que nessa noite pode tocar em pessoas, que pode entrar em lares nessa noite. Porque há muitas pessoas nessa noite que trazem um sorriso lindo no seu rosto, mas esse sorriso é para esconder as feridas que a gente carrega no coração. E sabe o que me faz ficar triste como um ministro do evangelho? É saber que tem muitas pessoas sofrendo, definhando emocionalmente dentro da igreja. Várias pessoas aqui do nosso meio
que são pessoas que estão na igreja. Mas se você for verdadeiro com você mesmo, se você sabe que você é uma pessoa triste, mas você esconde isso, por quê? Porque crente não pode ficar triste. Porque se as pessoas da igreja souberem que você é uma pessoa, um crente triste, elas vão dizer que te falta fé. E muitas vezes as pessoas associam a tristeza a uma vida de pecado, e você às vezes está firme na igreja. Existem pessoas que estão aqui nessa noite que amam a Deus com toda a sinceridade do seu coração. Existem mulheres aqui, tem mães dessa praça hoje, que amam a Deus acima de todas as coisas, mas não conseguem entender porque carrega dentro do peito um coração tão apertado. Tem mães aqui nessa noite que você está aqui, mas o seu filho não está, e seu coração está apertado porque o seu filho escolheu um caminho diferente daquele que você como mãe, que você como pai escolheu para os seus filhos. Talvez você é um homem que está aqui nessa noite, um pai de família, um homem durão, vem de uma família, né, muito dura, foi na criação severa, mas por trás desse homem durão aí tem um homem cansado, há um homem esgotado, há um homem que está perdendo as forças. Mas é difícil a gente admitir que isso está acontecendo com a gente quando a gente é crente. Mas sabe uma coisa? Nós estamos com o templo cheio, muitas vezes, de pessoas que estão na igreja por dentro vazias. Mas não porque elas são vazias, porque elas são inúteis. Mas às vezes elas estão vazias porque estão passando por um deserto, estão passando por uma sequidão. E eu quero te dizer nessa noite, terminando essa palavra agora, eu oro nessa noite para que uma nova estação comece na vida de pessoas. Eu oro nessa noite para que páginas sejam viradas. Eu oro nessa noite para que os céus toquem a terra, para que os céus invadam a sua vida, para que mude a sua sorte. Existem pessoas aqui que amam a Deus, estão firmes na igreja, mas você é uma pessoa que anda uma vida muito ansiosa, uma vida esgotante, uma vida estressante, que não tem sido fácil a sua caminhada, que só Deus sabe a sua história, e você tem vivido uma vida de fidelidade. E aí às vezes você pergunta, será que vale a pena? Como explicar? Eu estando na igreja, eu fazendo tudo que eu faço e passando por tudo que eu passo. Eu quero orar nessa noite para que o novo de Deus aconteça na sua vida hoje. Talvez você precise de um milagre do novo de Deus acontecendo lá na tua casa. Alguns precisam do novo de Deus na sua vida financeira. Alguns estão precisando de um milagre de Deus e um novo de Deus no seu casamento. Alguns precisam receber algo novo de Deus na sua saúde, porque você está padecendo, porque você sofre de uma determinada enfermidade que não é sua, mas você está sofrendo com ela. Talvez você está aqui nessa noite e aí dentro se esconde uma pessoa preciosa, mas sofrida. Tem adolescentes aqui nessa noite que são tristes. Tem jovens aqui que estão na igreja, mas já pensaram em tirar sua própria vida, mas ninguém sabe. Mas Deus te achou nessa praça, no meio dessa multidão, porque Ele te ama. Glória a Deus. Jesus tem uma vida extraordinária. Ele disse, eu vim para que vocês tenham vida. E que essa vida seja em abundância. Então eu oro pelo novo de Deus nessa noite aqui nessa praça. Eu oro para que o novo de Deus te visite. Você quer ver uma coisa que nosso coração se enche de esperança pelo novo de Deus? Natal e Ano Novo. Já viu no Ano Novo como que o povo fica cheio de esperança? A esperança não é pelo novo, não é pelo ano que está chegando. A esperança é pelo ano novo. Porque a gente crê que o ano que está chegando vai trazer coisas novas. É por isso que nós chamamos de ano novo. A nossa expectativa é que o ano traga coisas novas. O problema é que você já percebeu
Entra ano novo e sai ano novo, a sua vida continua estagnada e parada no mesmo lugar. Às vezes você diria assim: é, pastor, 2018, estamos aqui já em abril, pastor. Meu Deus, só Deus sabe o que eu passei no começo desse ano já. Não tem sido fácil, pastor. Eu sei. E nessa noite Deus me trouxe como um profeta para a sua vida. Glória a Deus. Mas sabe qual é o problema? É que a gente só espera pelo ano novo. Então a gente acha que a nossa vida vai mudar entre o Natal e ano novo. Mas a sua vida muda entre o ano novo e o próximo Natal, com as escolhas que você faz. Lá na virada do ano, lá na igreja, no culto de virada, eu nunca prego para os irmãos feliz ano novo. Eu sempre prego para a igreja, sabe o quê? Feliz escolhas novas. Sabe por quê? Porque nenhum ano novo, nenhum ano será novo na sua vida se você continuar fazendo as escolhas velhas. O que tá detonando a tua vida silenciosa que você vive e ninguém vê são as escolhas que você faz, que você não sabe, que tem feito você viver o que você tem vivido. Então nessa noite eu desejo para você felizes escolhas novas, porque o ano novo para alguns vai ser hoje. Porque hoje vai acontecer uma virada na sua vida. Você não pode voltar para casa da mesma maneira que você chegou. Aqui não pode ser mais um encontro religioso. Aqui precisa ser um encontro maravilhoso. Um encontro que mexe com você. Que dá fim ao deserto que você está vivendo. Que traga a resposta que a sua alma tem buscado. Que traga o alento para esse coração angustiado, que ninguém sabe, porque você não pode deixar as pessoas verem. Mas nessa noite, eu quero dizer, se você quer viver algo novo, você sabe por que muitas vezes o novo não acontece? Porque a gente se apega nas coisas velhas. Sabe por que, que o novo não chega na nossa vida, na nossa casa, na nossa família, no nosso trabalho? Sabe por que, que o novo não acontece na nossa vida? Porque o novo não pode chegar enquanto o velho reside lá. Mais ou menos isso que Jesus falou aqui na palavra que eu acabei de ler com vocês. Jesus disse: gente, não se derrama vinho novo em coisa velha. Por quê? Porque as coisas velhas não suportam o que é novo. Aí você vai perder o que é novo e vai destruir o que é velho, não vai ficar nada. E Jesus disse: olha, se põe vinho novo em odres novos. Se você quer um milagre na sua vida hoje, você precisa mudar as escolhas que você tem feito. Você sabe, você quer, você deseja o novo de Deus. Mas a gente continua apegado nas escolhas velhas, nos hábitos velhos, nos comportamentos velhos, nas práticas velhas, nas decisões velhas, naquela teimosia velha, com aqueles desejos velhos. E aí você se agarra no velho e não tem espaço para o novo chegar. Então, se nessa noite você deseja de coração que o novo invada a sua vida, você precisa sacrificar algo velho. Porque às vezes você está me ouvindo hoje nessa praça, você nem vai à igreja, mas você quer viver o novo. Você está aqui e você: ah, é a igreja, já cansei. Porque às vezes você já se decepcionou com ela. Ou às vezes você nunca pisou numa igreja, porque você ouviu conversas velhas. E aí fica ouvindo coisa velha, e as coisas velhas te impedem de ouvir coisas novas. Mas sabe,
Se você deseja viver algo novo, essa é a noite que você tem que deixar ir embora da sua vida alguma coisa velha dentro de você. À medida que você entregar os odres velhos, Jesus derrama um vinho novo. Mas só recebe um vinho novo quem é capaz de dizer adeus aos odres velhos. Eu quero orar agora. E eu vou fazer uma oração simples, mas é uma oração poderosa. Nós vamos fazer uma oração. Eu dei até um nome para ela. Os pastores que me perdoem aqui a heresia. A oração da OLX, pastores. Já ouviram falar da OLX? Qual que é o lema da OLX? Desapega. Não, é desapega não. Assim, ó, desapega, desapega, desapega. Que, desapegar não é só uma vez, não. É toda hora. Desapega, desapega, desapega. OLX. Essa é a noite que você vai fazer uma OLX do céu nesse lugar. Como Deus? Desapegando não é de coisas materiais. Você vai desapegar de lixos emocionais que você carrega dentro de você, de escolhas erradas que você ainda carrega dentro de você, de posturas erradas que ainda estão dentro de você. Feche seus olhos para nós terminarmos. Espírito Santo, Jesus seja entronizado nessa praça, nesse lugar, nessa noite. Mas sabe, Deus, não podemos terminar essa noite, Jesus, sem fazer a oração do desapego. Jesus, nós queremos fazer a oração de deixar ele embora. Nós vamos desapegar dos odres velhos nessa noite, porque nós desejamos receber um vinho novo. Faz um milagre nesse lugar, Jesus. Continua com seus olhos fechados. E eu quero que você pergunte assim agora: Deus, o que tem na minha vida de coisa velha que eu tenho que desapegar nessa noite? Pergunta agora para ele, vai? Pergunta para ele. Deus agora.